Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu peço desculpa se o áudio deve estar um pouco ruim, porque eu decidi de novo, né, pegar minhas coisinhas e vir aqui para a sala. E também hoje tá um barulhão aqui na rua, certamente no meio do vídeo aí vocês vão escutar algum barulho, mas é normal. Mas antes de mais nada, eu quero mandar um beijo bem carinhoso pra Rosemeire Poderosa. Meu cabelo deve estar um pouco estranho, porque ele tá assim, meio úmido ainda, não sequei com secador. Eu quero falar pra vocês sobre um shampoo que eu venho usando um pouco mais já de um mês. E, gente, eu tinha que vir e fazer esse vídeo, sabe por quê? Vocês sabem que no decorrer de alguns vídeos aí sobre cabelo, eu comento sempre sobre a minha queda de cabelo, que é por excesso de oleosidade no couro cabeludo. Eu sempre tive essa queda de cabelo e uso algumas coisas que dão assim uma diminuída e aí depois ela volta e fica aquela coisa toda. Quem tem queda sabe como é. Só que eu tô usando esse shampoo aqui, o shampoo Horse. Ele é anti-queda e também auxilia no crescimento dos cabelos. E daí é o seguinte, tem o shampoo e o condicionador, só que aqui eu só tenho shampoo porque o condicionador acabou e eu quero mostrar ele pra vocês. Esse shampoo, ele tem um cavalinho ali desenhado, gente, mas aqui, ó, uso humano, tá? Diz ali, uso humano. Não sei se vocês vão ver se vai focar bem aqui, tá? Uso humano. O que que acontece? Por que que tem esse cavalinho aqui desenhado? Porque é o seguinte, aqui atrás tem toda uma descrição sobre a origem desse produto aqui, que é mais ou menos assim. Especialistas lá de fora desenvolveram técnicas para cuidar da crina dos seus cavalos de raça. E aí a mulherada quis essa substância para cuidar dos cabelos. Então a empresa pegou a ideia, transformou, claro, para nós humanos poder usar o shampoo, e aí fizeram o shampoo e o condicionador. É basicamente essa a explicação, tá, gente? Tá tudo bem escrito aqui atrás, só que é muita coisa pra ler aqui no vídeo, né? Vai roubar muito tempo. E daí é o seguinte, o shampoo, ele tem um cheiro super suave e ele é transparente. Quer ver que eu vou fazer meleira aqui? Ó, transparente. Ele deixa o cabelo muito solto, não fica ruim de pentear o cabelo, deixa com um cheirinho super agradável, mesmo porque ele tem um cheiro bem suave. Eu comecei a usar no meu cabelo, eu dei muita ênfase no couro cabeludo. Eu posso usar todos os dias ou em todas as lavagens. E a minha queda, gente, vocês não vão acreditar, ela começou a diminuir. Hoje eu ainda tenho sim uma queda de cabelo, não faz milagre o shampoo, só que tá muito menor, gente. Eu passo a mão assim até o final do meu cabelo e eu não fico com fios na mão, sabe? E antes acontecia isso e muito. Então, tá dando certo, tá dando um ótimo resultado, na verdade, o shampoo pro meu cabelo. Tirou muito bem a oleosidade do couro cabeludo. Olha que maravilha que fica o cabelo. O couro cabeludo fica bem limpinho e eu acho que tá aí a causa de a minha queda ter dado uma diminuída. Em relação ao comprimento do cabelo, eu não tenho muito pra falar pra vocês, porque vocês sabem que eu faço uso do minoxidil, da loção de minoxidil. Então também ajuda com que o cabelo dá uma crescida mais rápido, tá? Mas assim, ó, me ajudando na queda, gente, não precisa nem tirar 100% da minha queda. Tirando lá 85%, eu já ficaria muito feliz. Porque a gente que tem queda de cabelo, a gente se sente constrangido. Eu me sinto constrangida quando eu coloco alguma roupa de cor clara, por exemplo. E daí, tu tá lá no tal lugar e tal, saiu de casa e passa a mão assim nas costas, aquele bolo de cabelo que cai, né, fica assim na roupa da gente e dá pra ver. Então eu me sinto muito mal. E sim, a minha queda era dessas, que eu passava a mão na minha cintura e trazia um monte de fios na mão. E agora isso não acontece mais, eu tô muito feliz, sem contar do brilho e da maciez que dá nos cabelos, gente, tá? Usei sem medo nenhum de ressecar fio, por ele ser bastante, assim, transparente, mas que limpa mesmo. E geralmente quando limpa muito, o fio fica ressecado.
Mas esse aqui não, ficou tranquilão. Meu cabelo tá molhado, gente, tá meio úmido, meio seco, ó, tá meio estranho, mas dá pra ver o brilho que tá. Eu não sei se vai ser fácil de vocês encontrarem esse produto por aí afora, então quem tem interesse de comprar, eu envio ele por correio sem problemas, gente. E assim, ó, ele tem um preço super barato, é super em conta, não é nada assim alarmante, um preço que, sabe, fica difícil de pagar. Muito, muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.